Uma coisa que eu aprendi com a odontologia do sono é o seguinte: uma semana dormindo mal significa uma semana de apertamento dental. Existe uma relação direta entre a baixa qualidade de sono e a ascensão do bruxismo em vigília. E no capítulo 4 do nosso terceiro livro, a odontologia do sono apresenta uma relação direta com o envelhecimento precoce bucal. E vai um recado aí para você. Faltam 4 dias para o nosso evento online gratuito, Um Novo Dentista para uma Nova Doença. Esse evento começa dia 30 de julho, sempre às 20 horas, no meu canal do YouTube, e este é um dos temas que eu vou trabalhar com você, e é para você, dentista, independente da sua especialidade. Se você ainda não se inscreveu, vai lá na minha bio, toca no link e faça sua inscrição. Te vejo lá.